E o blog da Divaldo Magalhães está aqui na festa do bolo de saia maior do mundo. Que bolo lindo você viu aqui. É de Jair Tacarão Forró, que realiza a festa há 10 anos. Está lindíssimo aqui, com muito forró e muito bolo para o povo, né? Exatamente. É Divaldo Magalhães nesse blog maravilhoso, aqui no maior bolo de saia. O bolo de saia gigante, aonde o forró aqui é autêntico, ó. É na praia da ilha, você pode crer. Então... A degustação às 21 horas, dá tempo ainda você vir pra cá. Então vem pra cá, porque hoje nós estamos aqui a todo vapor. Bolo de saia gigante, refrigerante Rochedo, café São Brás, então não falta nada. E tem pitu! Vem beber aqui, chega. Edivaldo, tá gostando? Tá ótimo, a festa tá maravilhosa. Daqui a pouco bolo e muito forró, né? É, porque depois de forró morão vai ter... É, de Jailson da Caro Forró com Aquário Forró, Eric Moreira, Banda Metade e logo depois, o Kelly, o Kelly, Banda Labaredas. Então dá tempo você vir pra cá, é na Cidade Jardim, na rua Leandro Pontos Valença, aqui ao lado da Via Parque. Você que tá assistindo esse blog maravilhoso no YouTube e no Instagram, não é isso? Vem de bora pra cá, porque aqui é gostoso demais, né, Divaldo? É bom demais. Valeu, Jailson. Obrigado. Obrigado. Parabéns aí. Obrigado. Olha, olha aí, ó. Bota ali, ó. Olha, é de Jailson da Caru Forró. Tá aqui. Oi. Beleza, bom demais. Obrigado. Olha aí, é muito bolo aqui. Já tem um bocado de menino aqui já esperando. A meninada tá ali já querendo comer bolo. Tem um bolo enorme, tem um bolo pequenininho que o Vitor Hugo tá mostrando pra você. A festa do bairro Cidade Jardim, aqui em Caruaru. Neste momento, trio elétrico, trio mania e depois muito bolo pra galera, brinquedo para as crianças, muitas barracas, muita coisa boa. É o São João de Caruaru, é o maior e o melhor do mundo. E você acompanha aqui pelo blog da Edivaldo Magalhães, Central do São João, fazendo cobertura pelo YouTube, Facebook. Siga, curta nossa página, inclusive acesse o Instagram. Seja seguidor, fique muito bem informado. Muito obrigado a você que acompanha o nosso trabalho. A qualquer momento, mais informações.